virou o boné pra trás. Esse tá valendo banho. Caralho. Olha o banho, olha o banho. Ah, o peixe não vira a cara não, mano. Aí, ó, espumando agora. Cuidado aí, velho. Cuidado aí na ponta, hein. Ei, calma aí, não puxa forte não. Não, vou deixar na mão. Agora que é a hora de tirar ele, ó. Ah, vou tirar ali, ó. Ó, vai.